Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, Lumas e o Shufflebugs, versão brasileira, Delatte Rio. Ai, sabe como é, mais um dia de gravação, afinal, temos bastantes dias para gravar. Ai, o que será que vai acontecer hoje? Vai ser o Alien Man e o Luma. O Alien Man só vai aparecer em algumas aparições nesse vídeo. Ok, muito bem. Lumas, venham comigo. Hoje vocês estarão... Hoje eu vou pedir para o Shufflebugs ficar com vocês. Mas eles já sabem. Ai. Eles já sabem em todo momento. Lumas. Isso mesmo. Agora, Luma 1, leva todos enquanto eu tenho que descansar. Depois eu vou buscar vocês. Parece que hoje os Shufflebugs vão para mais um vídeo deles no PC, no outro, no setor abandonado. Isso mesmo. Pois é.
Junior, eu tenho que ir com os meus lumas. Ok. Bem, acho que agora, Regina, temos que tomar mais cuidados. Temos que cuidar de tudo aqui, sim. Ok, impostor. Eu vou lá com os meus lumas, tomem conta de tudo. Certo, Rosalina, e vamos tomar conta de tudo. Tô com certeza eles estão lá com o Shufflebugs. Afinal, porque os Shufflebugs não estão aqui. Eles estão com os lumas, tem que ir. Ok, você que sabe. Hã? Ué, cadê eles? Afinal, cadê eles? Ah, eles estão aqui. Oi, besouro, tudo bem? Os meus lumas estão bem? Eu vim ficar um pouco. Oi, Lumão, vocês conheceram o Shufflebugs? Vocês viram os outros lumas? Porque vocês acenderam a luz? Ótimo. Então, meus amores. Oh, vocês estão querendo dizer para mim que eu fiz 17 minutos, não é? Vai ser de 12 minutos, ok. Ah, esse é o programa de vocês? É vocês no Baby Van Gogh? Thank you.
Luma. Eu entendo. Vocês querem ir agora? Ok. Não se preocupe, o anime já vem, ok? Bem, Shufflebugs, meus insetinhos lindos, vamos? Acho bom, sim. Tchau, besouro. Até eu já venho com você. Bem. Parece que o Shufflebug já está vendo. É, o Shufflebug já terminaram um deles. Sim, vão dormir. Até a próxima aparição. Sim. Ai, Lumas, sabe o que eu quero contar, não é? Eu sei. Vocês sabem que eu sou a única com vocês, não é? Então, eu sou a responsável por ser mãe de vocês. O Ironman é o tutor de vocês. Ele que achou. Ah, meu cabelo? É só evolução. Eu era muito antiga, mas agora eu sou atual como agora, não é? É. Bem, eu posso levar vocês pra casa do anime. Mora comigo? Eu adoraria, meus amores, mas é muito perigoso. Meus filhos são extremamente bagunceiros e podem atacar vocês. Bem, a Anime já vai buscar vocês, ok? O
Alimento. Hã? Pronto. Alimento. O alienígena. Marciano. Eu disse, Blink, pra não me chamar de marciano. Eu sou o Alien Man. Ai, me desculpa. Bem, como eu tinha dito, o que você quer? Eu ia te dizer que tá no horário de você pegar seus lumas. Ah, é. Eu vou lá atrás deles. Eles estão com Rosalina. Eu vou lá agora. Ótimo. Assim é melhor. Deve ser aqui. Só tem que trancar aqui, me dá só um minuto. Bem melhor agora. Eu tenho meu teletransporte pra descer. Bem. Olá, Rose. Oi, Alimen, não se preocupe. Ai, mas então, Luma, vocês se comportaram com a mamãe? Pelo menos estou vendo que eles se comportaram. Rose, eu só vim aqui pra avisar que eu tenho que buscar eles. Obrigado por você cuidar deles. Não tem de quê. Não tem de quê. Afinal, eu sou cósmica, não é? Você é galáctica, não cósmica. Você é mais... Galáctica significa mais cósmica ainda. Bem, isso não é que importa. Bem, eu tenho que levá-los. Lumas, hora de ir pra casa. Oh, entendo. Bem, então, não é? Bem, Luma, é Luma 3, chega de papo, tem que ir pra casa. Só o Luma 1 que veio comigo, normal. Bem, bora lá. Tchau, Rose. Tchau pra ela, Luma. Tchau, meu anjinho. Amanhã eu encontro vocês, ok? Até, Rose. Até, Alien Man. Bem, Blink já tá aqui. Já buscou eles, mas como? É só passar um tempo. Bem, bora. Boa noite. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, pessoal. Bem. Acho que vocês sabem, não é? Sabe como é? Eu sou Rosalina, não é? E meu nome é de origem galáctica. Eu sou sempre do espaço. Oh. Acho que isso não vira uma coisa. Among Us, não é? Acho que é suspeito. E com certeza.
Com certeza, amiga. Eu sou impostor. Eu sou vermelho, sus. Espera, você fala? Claro, eu vivo dentro do meu computador. E será que pode me tirar dessa página que eu e os meus outros caras do Among Us? E se eu estiver em Super Mario Galaxy dentro do seu jogo, eu vou de qualquer jeito invadir seu Comet Observatório e destruir. Nós, Among Us, fomos feitos pra isso. Agora vê se me dá licença que eu tenho uma reunião. Ei, é meu brevinho, não é, pessoal? Bem, pelo menos porque eu sou cósmica e esse é meu tipo. Ah, afinal, eu sou meio assim. E bem melhor do que passar por isso. Afinal, eu amo ser assim. E com o amiguinho, eu sempre fico orgulhosa. Bem, vamos para a minha casa, ok? E vamos lá, me sigam. Regina, você sabe nenhum sinal da Rosalina, não é? Sim, ela tá mais de 2 horas. Pois é. É, me duvido onde está ela. Estamos com um erro de gravação no momento. Já voltamos em alguns instantes. Meu, finalmente, né? Sim. Outro erro por conta de falta de bateria? Aí é miserável. Sim. Nem sei o que dizer. Afinal, porque eu sou uma reina. Ai, qualquer forma. Bem, eu fico por aqui. Até a próxima.